galera. Beleza? Seja bem-vindo ao canal de Pesca Arthur Caiaqueiro. Já cheguei aqui no Boqueirão e vou tentar ir atrás dos bitelos. É um ventinho meio chato, tem bastante evolução. Vou tentar, né? Peguei a isca agora. Como é que tá agitado? Agora, galera. Não. Corvina, mano. Caraca, isso tá uma briga estranha, galera. Olha isso. Duas corvinas na porrada só, galera. Vou puxar pra vocês verem. Ó. Aí, galera, ó. Ah, brigando esquisitão, hein? Que cor de briga é essa? Vou puxar a porrada daqui, vai pra vida. E a outra eu vou ficar. Deixa aqui, galera. Mais um peixinho aí, galera. Deve ser uma corvinada. É, corvinata. Mais uma corvinata, galera. Aí, ó. Boa. Viratinha até boa. Mais um peixinho aí, galera. Entrou mais um peixinho aí. Corvinada.